Olá pessoal, muito boa tarde. Aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Estou aqui na Praça Santo Antônio, logo em frente à Paróquia de Santo Antônio. No vídeo de hoje, eu vou estar saindo aqui, vou até o bairro Santo Efigênio, famoso bairro Alto da Assistência. E daqui lá eu vou estar mostrando onde tem os buracos. E na sequência aqui da minha fala, eu vou estar mostrando para vocês aqui os buracos já antigos aqui perto da farmácia, logo na frente, vou estar mostrando para vocês. E eu quero aproveitar, mandar um salve aqui para a Oficina do Terno, que era aquela antiga Companhia do Terno, lembra? Lembra? Então, tem bem tempo assim, parece que eu acho que 4 meses, depois do carnaval, acho que eles, mais ou menos isso aí. Eles montaram a nova loja, que é a Oficina do Terno. E eu já quero mandar um salve aí pro Marcos, pra Silva, a Aline, a Maria. Pessoas, gente boa, que me atendeu super bem lá. Lá, pessoal, vale a pena conferir. Fica lá perto da praça do. Praça, eu acho que Praça dos Andrades, frente à Matriz ali. É um local muito bacana, bem amplo. Lá dá para vocês enxergar os ternos, as camisas, coisas bonitas mesmo. Então, um salve para ele, um abração. Sempre me tratou bem. Meus ternos eu comprei todos nessa Oficina do Terno. E eu quero, pessoal, uma notícia boa aqui, mas essa notícia aqui veio da nossa candidata Solange. A Solange, que é a nossa candidata, ela conversando com o prefeito Carlos Du, isso aí é notícia de primeira mão. Vista pela Solange, a nossa candidata a deputado federal, que o prefeito vai estar não só tampando os buracos, mas também recapeando, porque tem uns lugares assim como os asfaltos são antigos, né? Então não tem como assim ficar tampando, que ele vai destampar sempre. Então essa é a notícia boa, notícia boa aí, a nossa querida amiga Solange, a nossa candidata a deputado federal. Ela esteve lá na Bahia, lá onde estava fazendo lá os trabalhos, as obras da ponte. Ela conseguiu uma entrevista com o nosso querido prefeito de Balbaceno, o Carlos Du. Aí eu quero mandar um salve para ela. Eu quero mandar um salve também para o Ediel Nobre. Ele está sempre no canal, prestigiando, sempre falando do canal. Isso é muito bom, porque é sinal que o canal está crescendo. E eu quero mandar um salve também para o Nilton de Pouso Alegre. Esse é meu patrão. Gente boa, ele para a esposa dele. Pessoal, então vamos lá. Eu quero mostrar para vocês. Acho que eu vou mais ou menos devagar. Estou indo na casa da minha irmã, pessoal, da Luzia, onde ela preparou um bolo para mim. E eu estou chegando lá para estar degustando. Então, esse é um vídeo aqui da Paróquia Santo Antônio até o bairro Santa Efigênia. Então, esse lugar aqui eu já mostrei para vocês. Mas eu quero já estar mostrando também de outra vez. Olha só que buracão. Tem um aqui, outro aqui, ó. Grande. Aqui na frente também. Olha só que buraco grande aqui, ó. Tem que sair, quase bate na Kombi. Tem um grandão aqui, ó. Ó. Grande. Aqui na frente tem mais um. Já mostrei eles já, pessoal. Em frente à loteria, ó. Um grande ali, outro, dois grandes aqui. Eu já mostrei eles, só que, como estou indo lá no Santa Efigênia, né? Eu vou mostrar de novo. Vamos ver lá no Santa Efigênia como que tá. Se tá tudo tranquilo. Esses aqui eu estou mostrando de novo, tá, pessoal? Inclusive eu quero tá avisando sempre isso aí. É que esses vídeos meus não é para denegrir ninguém, não é para fazer nenhuma afronta, é apenas para mostrar os motoristas onde se encontra os buracos, os buraquitos. Então, muita pessoa me questiona por que que eu não falo mal dos vídeos, não falo mal de Y nem X. Eu não posso falar, pessoal, porque eu sou, aliás, eu nem falo, né? Porque sou uma pessoa educada. Meu vídeo, meu canal não é para isso, pra estar metendo pau nos outros. É um buracão grande ali, ó. Outro aqui grande, mais os aqui. Eu não estou aqui para meter o pau nas pessoas. Meu vídeo não é para isso. Muitas pessoas, eles falam, né? Um grandão aqui. Eles falam mal. Eu não sei se é correto, se não é.
Eu não quero saber, isso aí é vale de cada um faz o que quiser. E eu, como sou uma pessoa famosa aqui na cidade, eu não posso estar metendo pau porque eu preciso de todos, entendeu? Eu preciso de todo mundo. Todo mundo tem que estar gostando de mim. Eu não posso estar falando mal de ninguém, nem de Y, nem de B, nem nada. Eu só mostro assim, isso aí é só para o motorista estar sabendo, né? E para o crescimento do canal também. E com isso o pessoal está tendo muita visualização. O canal está tendo muita visualização. Isso para mim que é importante. Mas eu nunca vou fazer isso, vou meter o pau em ninguém. Porque eu preciso de todo mundo. Ok, pessoal? Tá falado aí a pergunta que o pessoal me pediu, e qualquer coisa aí só me perguntar que eu respondo de novo. Faz só com o buracão, parece que eles estão tampando já. Logo na entrada aqui um buraco aqui, ó. Vamos ver agora os buracos que tem aqui, né, pessoal? Esqueci o nome dessa rua aqui, eu morei muito tempo aqui no bairro Santo Figênio. Só que tem um pequeno aqui, um buraco pequeno. Fiz um montão de vídeo bacana aí, pessoal. Inclusive o pessoal tá gostando, tá me chamando para mim nos bairros deles. Talvez cidade, tudo aí. Mas eu peço, pessoal, porque a gasolina tá bem cara. Um grandão aqui, ó. A gasolina tá bem cara, né? E como eu falei, o YouTube não tá ajudando em nada. Aí eu peço aí que, se puder, um buraco grandão aqui, ó. Se puder ajudar o canal aí e tal. Aqui, ó, é outro grande aqui. Isso é um perigo de noite. Então, se a pessoa puder ajudar um canal, eu mando meu Pix. Se vocês quiserem. Outro buraco grande aqui, ó. Se vocês quiserem ajudar o canal, a gente está aí à disposição. Mando o Pix para vocês. Estou aqui já subindo para o cruzeiro aqui, para a igreja de Santa Efigênia. Parece que aqui está tranquilo. Aqui, eu vou entrar na casa do Luzinho, mas vou dar uma paradinha aqui. Aqui em frente à casa do Maria, vou dar uma paradinha aqui. Pessoal, se inscreva no canal, compartilha. Eu vou bater um papo com um amigo aqui. Compartilha esse vídeo, me fala aí o que que vocês estão achando do vídeo aí. Um abraço a todos, fica com Deus, beijo no coração e fui. Tudo de bom para vocês. Até o próximo vídeo, valeu. E aí? Tá morando aí?